burn.
Passa ele na frigideira ali que tá com caldo de alho. Eu vou assim. Bota ele na outra com hora pra tá lutando. Tá. Meu filho, não vai pôr tostadora nenhuma pra calentar. Não, será que ele tá cozinhando? Deu, hein? Passa ele aqui na frigideira, né? Tá vendo?